foco nas novas áreas do mercado de trabalho, o 8º Seminário de Enfermagem da FMP Fase reuniu 200 alunos. O evento foi organizado pelo Diretório Acadêmico. Se para os participantes as atividades trouxeram uma oportunidade de novos conhecimentos, para os organizadores a experiência foi ainda mais enriquecedora. É um trabalho muito árduo e difícil de mestificar e organizar um evento onde que o aluno tem a oportunidade de interagir e estar naquele famoso bastidores de um evento, onde que o diretório tem um trabalho muito significativo para a produção científica, onde a enfermagem é uma ciência, então estamos se formando cientistas. Então, quando a gente lida com educação continuada, a gente lida com capacitação do aluno, principalmente do graduando, onde é a nossa base da pesquisa. Bom, eu vejo de uma forma muito positiva qualquer tipo de evento, de atualização, de discussão da prática, da teoria, do ensino, da pesquisa. É muito importante para os alunos, para a faculdade, por conta de, não só sob o ponto de vista de ampliar para eles campos de atuação que muitas vezes eles vão ver só ao longo da faculdade. Então, por exemplo, muitas vezes você possa gostar de enfermagem em psiquiatria, né? Você só vai ver isso lá no final da faculdade. Um evento como esse já começa a mostrar para o aluno esse campo de atuação. Então, eu acho muito bom. Nós partimos do pressuposto que nós vivemos agora uma sociedade pós-industrial, em que os avanços biotecnológicos são cada vez maiores. E a enfermagem precisa se adaptar. Existem, então, demandas específicas em função desse avanço biotecnológico. Isso nos obriga a criar novas especializações e ampliar o mercado de trabalho. Então, o enfermeiro hoje, quando se pensa no enfermeiro no hospital, num posto de saúde ou mesmo numa home care, dá mais ou menos 30% do mercado de trabalho potencial dele. O que é que nós discutimos, então, em função disso? As novas possibilidades de trabalho do enfermeiro. Então, a enfermagem obstétrica, que desenvolve a passos largos em função do parto vaginal. Discutimos a questão da enfermagem offshore, que é um enfermeiro embarcado, ele tem um tempo em plataforma de petróleo, navios e um tempo em terra. Discutimos a questão da enfermagem em penitenciárias. Pretendemos falar um pouco também da enfermagem forense, que atende as pessoas que sofreram violência, crianças, adolescentes, idosos. E também a enfermagem forense permite que o enfermeiro atue como perito em locais de crimes. Então, também é uma nova vertente da enfermagem. Vamos falar da enfermagem estética, que hoje todo mundo, né, está envelhecendo, precisa de mais cuidados estéticos. E já existe uma especialidade da enfermagem estética. Então, esse foi o objetivo do encontro, foi discutirmos essas novas possibilidades do enfermeiro e mercado de trabalho no Brasil e no mundo.